Boa noite, pessoal. Estamos só esperando uns 2 minutinhos para as pessoas que estão entrando na sala. Já vamos dar início. Boa noite a todas, a todos. Eu sou a Mariana Valente, eu sou uma das diretoras do Internet Lab e estamos agora retomando o 4º Congresso de Direitos Fundamentais e Processo Penal na Era Digital para tratar do tema Big Data e Devido Processo, Poder Penal Preditivo. Antes de entrar no tema e apresentar os nossos convidados, eu queria lembrar que lançamos esse ano o 3º volume do livro Direitos Fundamentais e Processo Penal na Era Digital, com as contribuições dos painelistas do 3º Congresso, o Congresso do ano passado, que tratou de tecnologias de vigilância em massa. A versão digital do livro já está disponível no site do Congresso e logo vai estar também na Amazon. A gente também lançou a versão digital dos 2 volumes anteriores. Algumas instruções antes da gente começar. Queria lembrar que as perguntas da plateia devem ser feitas pela janela Q&A, Q&A, ali na barra inferior do Zoom. A gente recomenda também que elas sejam enviadas durante a apresentação. A gente vai estar aqui acompanhando e selecionando algumas delas para responder ao vivo depois das apresentações dos palestrantes. Essa mesa conta também com tradução simultânea em 2 canais, do inglês para o português e do português para o inglês. Tem uma opção Translate ali embaixo também na barra do Zoom, e ali você pode optar pelo idioma em que você prefere ouvir. E caso você opte pela tradução simultânea, você tem 2 opções também: uma de ouvir o áudio original em um volume mais baixo ou mutar o original completamente. Queria lembrar também que as perguntas podem ser enviadas tanto em português quanto em inglês, tá? A gente traduz aqui para enviar. Bom,
O congresso organizado pelo Internet Lab sempre trata de um processo, do processo penal e tecnologia, né? Nos interessa ouvir e juntar pessoas que, como nós, tentam refletir o acesso aos dados que produzimos, geramos e que são gerados a nosso respeito de maneira crescente. Também o emprego de ferramentas de vigilância ampla, como na segurança pública, ou dirigida, no caso de investigações cada vez mais potentes, e nos interessa fazer isso por algumas razões. Porque essa é a realidade do poder penal hoje em dia, embora com significativas variações pelo mundo todo, e dois, porque isso enseja uma série de questões jurídicas. Garantias ainda protegem contra a criminalização indevida e outros abusos? Os tribunais compreendem essas tecnologias, seus impactos, e empreendem o devido crivo do seu uso? Ou ainda as leis dão conta de regular esse fenômeno? O tema do Congresso desse ano acompanha um fato político e jurídico muito importante, que é a criação de uma comissão de juristas que hoje é responsável por redigir o anteprojeto que trata de proteção de dados na segurança e nas investigações. E aí, desse tema, desdobramos, então, as propostas dos debates que começaram essa semana e ainda continuam na semana que vem. A mesa de hoje trata de Big Data devido processo, ou seja, do uso de grandes conjuntos de dados em ciência de dados e análises preditivas para fins penais em geral. E para falar sobre isso, eu muito brevemente apresento os nossos participantes. Maurício Dieter, que é professor do Departamento de Direito Penal e Criminologia da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, que apoia o Congresso. Ele é pós-doutor pela Universidade do Estado do Rio de Janeiro e mestre e doutor pela Federal do Paraná, e coordenador também do Departamento de Amicus Curiae do BC Crime. A gente tem também a Paola Villarreal, que é chefe de Ciência de Dados e Engenharia do Conselho Consultivo Nacional de Ciência e Tecnologia do Governo Mexicano, e ela também é uma afiliada do Berkman Klein Center for Internet and Society da Universidade de Harvard. Também hoje o Juan Hardoy, que é conselheiro geral assistente na Unidade de Crimes Digitais da Microsoft, onde ele lidera a equipe responsável por combater os crimes facilitados pela tecnologia contra populações vulneráveis, incluindo crianças e idosos. E o Henrico Roberto, que é pesquisador do Internet Lab, doutorando em Filosofia do Direito pela Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, também apoiadora do Congresso, e é LLM, tem um LLM na LMU de Munique. Bom, eu vou então passar a palavra imediatamente para o professor Dieter, que inclusive escreveu seu doutorado sobre política criminal autuarial, falando sobre infiltração da estatística nas ciências sociais para a disciplina do risco social. Professor, por favor, à vontade para a sua intervenção. Muito obrigado, Mariana. Boa noite aos camaradas que estão pensando uma quinta-feira em teoria, né? Tanto quanto possível, usando a mediação do espaço virtual para desenvolver questões acadêmicas, né? É o que nós temos no atual contexto e acho que vale a pena explorar. Então, agradeço o convite do Internet Lab. É a primeira vez que eu estabeleço um diálogo com vocês. Então, Mariana, obrigado pelo convite, que foi mediado também pela Nathalie, que foi minha ex-aluna na pós-graduação. Eu tenho um desafio temporal, que é de tratar da minha tese de doutorado, defendida há 8 anos agora, em 15 minutos. Eu demorei 4 anos para fazer esse doutorado, razão pela qual é um pouco difícil tentar colocar em 15 minutos a síntese, né, do que eu consegui elaborar lá. Eu vou contextualizar essa pesquisa. Eu comecei a investigar a política criminal autorial a partir de uma certa perplexidade com o fundamento material do juízo de censura na culpabilidade, no conceito analítico de fato punível, né, a estrutura do conceito de culpabilidade que fundamenta um juízo de censura penal. Ele depende ainda de uma base metafísica. O máximo que a dogmática penal alemã, por exemplo, conseguiu desenvolver em termos de fundamento material da censurabilidade é a dirigibilidade normativa, mas isso ainda reserva um campo de agency, né, de agência, muito grande diante das possibilidades de escolha concretas, sem explicar o que determina a censura de uma escolha concreta numa circunstância específica. Então, um pouco assim, na busca de um fundamento material da culpabilidade,
professor Eugênio Raul Zaffaroni havia indicado o fundamento material da culpabilidade estruturado a partir da vulnerabilidade aos processos de criminalização primária e secundária. Depois havia a sugestão do professor Jorecino dos Santos, que indicava a alteridade como fundamento da censura. Eu comecei a pesquisar qual poderia ser um fundamento, né, alternativo, e me deparei com a prognose, né, de reincidência como esse fundamento. Fiquei bastante incomodado com aquilo, né, e aí fui investigar o tema a fundo. Isso se transformou no meu doutorado, passei 4 anos investigando isso a fundo. Estava revisando a obra agora, que saiu na sua primeira edição, ainda não consegui. Quer dizer, eu estou enrolando a editora para fazer uma segunda edição, porque eu tenho que revisar tudo que foi escrito, e como eu estou comprometido com outros objetivos acadêmicos, enfim, eu não consegui fazer essa revisão integral que eu preciso fazer para poder publicar uma segunda edição, porque bastante coisa mudou desde a publicação em 2013. Mas seja como for, enfim, aí eu não achei no Brasil interlocutores, né, sobre esse tema, especialmente do ponto de vista crítico. Havia muita apologia nos Estados Unidos, né, muita condescendência com esse método de determinação de responsabilidade penal e de disciplina do indivíduo, né, dentro do sistema de justiça criminal, mas havia pouca crítica. Tinha crítica do Malcolm Feeley, do Bernard Harcourt, mas, enfim, não achei que aquilo tinha, digamos, a densidade suficiente para sustentar uma tese, e fui na parceria com o professor Sebastian Scherer, na Universidade de Hamburgo, que eu realmente consegui o acúmulo teórico necessário para desenvolver uma perspectiva original que fundamentasse a crítica, então, da política criminal atuarial, né? O que é o atuarialismo? O atuarialismo é basicamente quando você aplica critérios de prognose para determinar uma tomada de decisão. Bom, então vamos lá. Para introduzir isso para as pessoas que não são familiarizadas com o tema, dá para dizer que o atuarialismo, né, a política criminal atuarial, ela se desenvolve dentro de uma das 3 tendências prementes, né, da política criminal contemporânea. No trânsito do século 20 para o 21, nós tínhamos 3 tendências predominantes: o populismo, o chamado internacionalismo e o gerencialismo. Nessas 3 perspectivas, né, não há exatamente um conflito, mas uma convergência, na medida em que elas reestruturam o discurso punitivo, que atende, evidentemente, a uma demanda por ordem, de maneira que eles suprem as suas lacunas, as suas elipses, né, respectivamente. Então, às vezes, quando você tem déficits gerencialistas, as alternativas populistas fundamentam programas punitivos. Da mesma forma, os tratados internacionais que implicam criminalização, às vezes em favor de direitos humanos, às vezes contra eles, por exemplo, a lei de lavagem de dinheiro, que é uma, né, que é uma infiltração horrorosa, classicamente, digamos, colonizadora, né, que disciplina o mercado financeiro no país, que foi imposta de cima para baixo, ou você tem tratados internacionais de direitos humanos que tentam controles de conformidade em relação à proteção. Então, entre populismo, internacionalismo e gerencialismo já vai falar mais, então não preciso detalhar agora, existe, na verdade, uma confluência, né? Eles acabam se abastecendo mutuamente para definir um programa de política criminal que mantenha o controle social sob direção pragmática e discursiva. A política criminal atuarial, ela é, na verdade, uma distribuição de justiça conforme o grupo de risco ao qual a pessoa pertence, né? Em termos gerais, vocês conseguiriam enxergar um exemplo básico de justiça atuarial, né, tanto quanto for justiça isso, na indústria dos seguros em relação ao veículo automotor. Um homem jovem, ainda que seja um bom motorista, vai pagar o seguro do seu veículo um valor muito maior do que uma velha senhora, né? Por quê? Porque homens jovens estão vinculados ao maior grupo de risco para acidentes fatais ou com perda total. Portanto, não importa tanto o que você faz, mas o grupo de risco ao qual você pertence, né? O tamanho da apólice é definido, né? O custo da apólice é tanto maior quanto mais vinculado o grupo de risco ao qual você pertence. Aqui, no caso, por exemplo, definido por critérios etários e sexuais. E a ideia de você ter uma justiça atuarial no sistema de justiça criminal implica você começar a utilizar prognósticos acumulados, né? E isso, afinal de contas, o longo acúmulo desses dados vão constituir um repertório de big data, né? A partir do prognóstico de reincidência que uma pessoa tem no sistema de justiça criminal. Essa é a ideia geral, tá? O desenvolvimento histórico disso é bastante interessante. Isso acontece ainda na alvorada do século XX. Então, em 1923, a gente tem as primeiras experiências nas comissões para livramento condicional, chamada Parole Boards, no estado de Illinois. Aqui tem a importância de um criminólogo estadunidense bastante famoso, chamado Ernest Burgess, que era uma das proeminências da escola de Chicago, né?
E ele estabelece o primeiro mecanismo prognóstico que ajuda as comissões para livramento decidirem se vão ou não conceder livramento condicional para as pessoas que submetem a essa entrevista. O prognásio se estabelece com 22 variáveis, né, e ele define uma certa tendência dos mecanismos prognósticos de reincidência. Depois, claro, comparativamente, nos Estados Unidos, a pesquisa mais próxima disso é do casal Sheldon e Eleanor Gluick, que estabelecem 13 fatores que estariam conectados à reincidência. Depois a gente vai mencionar alguns desses fatores que se repetem, né? E essa pesquisa segue aí. Clark Tibbetts, George Vold, Elie Monachesi, Churchill Van Vechten, Ferris Sloan, Albert Rice Jr., Louis Goldman, John Gulling, Lloyd Olin e Daniel Glaser nos anos 50. Então você tem dos anos 20 até os anos 50 um monte de pesquisadores que tentam desenvolver mecanismos que digam para uma comissão de livramento se o sujeito deve ou não sair da prisão de acordo com critérios que indicam vínculo estatístico com o risco de reincidência de acordo com experiências frustradas de pessoas que tiveram livramento concedido, mas violaram as condições de livramento e retornaram para a prisão. A característica geral desses mecanismos prognósticos é a definição do risco pelo comportamento e situação de vida marginal, né? Lembremos que em 1920, a criminologia etiológica individual, essa criminologia que pressupõe a existência, né, de sujeitos desviantes, e bastante associada a um preconceito do comportamento anti-estadunidense, né, e um exagero no peso da reincidência, é a característica geral desses primeiros instrumentos prognósticos. Eu poderia citar aqui de pessoas que desenvolveram mecanismos aplicáveis na época, né, Peter Hoffman, James Beck, com o importante Salient Factor Score, o SFS, que depois ficou conhecido como 4x6, porque ele cruzava uma tabela com no eixo horizontal 4 fatores, no eixo vertical 6, e você cruzava o tipo de crime que o sujeito praticava com a perigosidade que ele representava de acordo com esse prognóstico. Cruzava os dois elementos e aí você tinha um risco de reincidência definido. Os elementos mais comuns desses mecanismos prognósticos da primeira metade do século XX eram quantidade de condenações, né, que o sujeito já teve, prisões anteriores, quer dizer, penas aplicadas e executadas, idade à época do primeiro delito, prisão ou condenação, o histórico de uso de drogas, condenação por furto ou fraude, alcoolismo, que se diferenciava do uso de outras drogas na época, especialmente na época de Prohibition, né, trabalho, vida escolar, violação de probation ou parole em episódio anterior e, finalmente, natureza do relacionamento social mantido durante a vida carcerária, ou seja, a existência de família, prole, etc. Esse sistema de prognóstico ele entra em decadência no final dos anos 50, porque o sistema de justiça criminal dos Estados Unidos, em geral, vai abandonando o sistema de sentenças indeterminadas que trabalham com livramento condicional e você tem a emergência de um modelo chamado truth sentencing, que numa tradução difícil, no português, eu diria que é um sentenciamento para valer. Então, aquela ideia de que o sujeito recebia uma pena que vai ficar preso não menos que 3 anos, ou no máximo 10 anos, podendo sair antes, etc., isso vai para um sistema em que as sentenças são rigorosamente determinadas. E se as sentenças são determinadas pelo juiz de maneira rigorosa, não existe mais tanta necessidade de comissões de livramento que decidam, a partir de critérios atuariais, a soltura ou não de alguém. O que acontece? Daí, em seguida, nos anos 70, esse ocaso relativo dos prognósticos é recuperado, mas sob um outro signo, que é da rejeição da prevenção especial positiva. A prevenção especial positiva, como você sabe, define o ideal de ressocialização ou reeducação do sujeito como objetivo da aplicação e execução de uma pena privativa de liberdade. Na medida em que, e a gente pode, por exemplo, citar um ensaio conhecido do Robert Martinson, de 1974, né, que fala "Nothing works", né, nada funciona, a política estadunidense em matéria de política criminal se divide em duas posições. A primeira que é a abolição da pena, né, a abolição da prisão, porque ela não consegue reeducar ninguém, apesar de todos os esforços e dinheiro. E a outra posição que diz, bom, se a prisão não prende, pelo menos ela é capaz de incapacitar os criminosos, né, capaz de neutralizar criminosos perigosos. E aí se estabelece, como a direita sai vencedora desse debate, né, uma luta para separar o joio do trigo, né, que se traduz na busca de alvos prioritários. É aquela conversa furada que a gente já ouviu tantas vezes de que a coisa não é prender muito, é prender bem, né? Então, a experiência mais fracassada de tentar prender bem se articulou precisamente com esses mecanismos prognósticos, né? Esse foco na prevenção, naturalmente, começa na busca dos chamados delinquentes juvenis, né, e os criminosos de carreira.
Aí eu posso citar os textos de Figlio, Selling e Wolfgang, de 72, que apresentam a ideia de um fator K, de três variáveis, que tenta definir quem que é o adolescente criminoso potencial do futuro que vai se converter num reincidente crônico. As três variáveis é basicamente a idade em que ele teve o primeiro contato com a polícia, a natureza da infração praticada e a raça do indivíduo. Como dá para ver, desde logo, esses são mecanismos que reforçam a seletividade racial do sistema de justiça criminal por definição, né? Depois eu posso mencionar, por exemplo, o texto e o mecanismo autorial de prognóstico de Donald West e David Farrington, que demonstram a ideia do reincidente crônico, né? Eles dizem que se vinga a ideia do reincidente crônico, e no Canadá isso vai produzir dois mecanismos de prognóstico para meninos e meninas, respectivamente conhecidos pelos seus anagramas Earl B e Earl G, né? Que é o Early Risk Assessment List. Todos esses mecanismos prognósticos, eles têm esse nome comercial, né? Esses anagramas que reduzem as letras do mecanismo para se tornarem mais comerciais. No fundo, é isso que está em jogo também, né? Tentar vender esses mecanismos prognósticos para definir a segurança pública, enfim, aonde eles possam ser comercializados. Em relação aos adultos, né? Há um foco na repressão em busca dos chamados reincidentes crônicos. E aí tem um estudo, por exemplo, do Mark Peterson, do Harriet Breker, em 81. E o pior deles, né, o que produziu o maior dano, que é o ensaio do Peter Greenwood. Eu estou chamando de ensaio, embora seja praticamente um relatório, né? Até o nível teórico dele é muito baixo, mas é um relatório do Peter Greenwood, de 82. Peter Greenwood, conhecido, criminólogo conservador dos Estados Unidos, né, que justifica uma repressão bastante violenta, né? Em 82, ele publica esse texto, que é dirigido às autoridades públicas, quase como um manual de como fazer, e ele apresenta o Seven Factor Scale, né? Que vai trabalhar com sete critérios, que são critérios dominantes na maior parte dos prognósticos para definir quem são os reincidentes crônicos. Então, primeiro elemento, existência de reincidência específica, permanência na prisão por mais de 50% de tempo nos últimos 2 anos, existência de condenação antes dos 16 anos, passagem por instituição destinada a menores infratores, uso recente de drogas ou na adolescência e desemprego por mais de 50% do tempo nos últimos 2 anos. Esses estudos são seguidos por propostas do Mark Moore, Terence Thornberry e Terry Murphy e Avshalom Kaspi, que vão projetar isso novamente, de volta, né, para o controle de possíveis reincidentes crônicos já identificados nos primeiros anos de vida. Tem nesse período aí dos anos 80 muito poucas vozes críticas contra o uso disso, mas vale mencionar o texto do Lily Shannon, Rudy Happening e John Laub e Robert Sampson, embora com menos ênfase já nos anos 90. Como vocês podem ver, é muita coisa, né? Só para dizer que isso tem uma história, né? Tem uma biografia grande nisso. Nos anos 90 em diante, a coisa vai basicamente se destinar contra os chamados predadores sexuais, né? Os textos de Stuart Miller, Simon Dines e John Conrad, no chamado Dangerous Offender Project. Isso vai redundar profundas alterações, vai coincidir, perdão, com profundas alterações no sistema de justiça criminal dos Estados Unidos, né? A partir de modificações em leis que vão autorizar ampla vigilância sobre os chamados predadores sexuais, mas não apenas, né? Inclusive vai autorizar a incapacitação civil, não pelo direito penal, das pessoas definidas como perigosas nesse contexto, e de certa maneira a colonização do sistema de justiça criminal por essa maneira operacional vai levar a uma diminuição da discricionalidade da magistratura, ou mesmo da polícia, ou mesmo do Ministério Público, sobre quem prender, quem acusar, quem condenar e por quanto tempo. Então, a primeira coisa que esse sistema faz é tornar mais ou menos inúteis, né, os juristas, e embora eles tenham boas razões para fazer isso, aos custos, né, ao custo, certamente, da violação sistemática de direitos humanos. Então, para encerrar, qual que é uma avaliação crítica desse processo? Né? Bom, uma primeira avaliação bastante superficial, né, que não é criminológica, é normativa, quer dizer, aquilo diz respeito propriamente aos juristas, né, não tem muito peso científico, é realmente um suporte mais normativo, né? Claro, eu estou aqui constatando a diferença entre criminologia e direito como ciência e técnica, né? Porque o direito só vai ser uma ciência se você mudar muitos pressupostos do que você entende, né, epistemologicamente como ciência, sem dizer que com isso ele é menos importante, né? Simplesmente são formas epistêmicas distintas, né? Mas vamos lá. Primeiro você vai ter uma perda de legitimidade dos direitos humanos, porque na medida que você operacionaliza isso, você vai ter contradições radicais com o princípio da legalidade, da lesividade, da proporcionalidade e da humanidade das penas. Mas o problema mais óbvio, claro, é a negação do princípio da culpabilidade. Porque você vai ter uma criminalização que não é pelo que o sujeito fez
e nem mesmo pelo que ele é, como já seria horrível o direito penal do autor. Você vai criminalizar o sujeito pelo grupo social de risco ao qual ele pertence. Quer dizer, isso é uma forma de você regredir, né, em matéria de direitos fundamentais a um contexto obscurantista, embora elevado a uma certa racionalidade tecnocrática. Então é uma pura expressão de um direito penal do autor pós-moderno, né, o que é um erro em todas as suas dimensões. E, no entretanto, essa crítica normativa, diante dos atuariais, né, as pessoas que defendem esse sistema, vai ter uma resposta cínica que vai dizer, olha, pode ser que a gente erre também, né, com o atuarialismo, mas não é como que os juristas estivessem fazendo um bom trabalho. Né? O maior crime contra a humanidade em curso no país é o sistema carcerário, e ele é produzido por gente como nós, né? Enfim, de gravata, no ar-condicionado, trabalhando dentro do sistema de justiça criminal. Então, a crítica dos engenheiros atuariais é um pouco assim, né? Tudo bem, pode ser que nosso sistema tenha problemas e viole alguns princípios, mas não digam vocês que estão preocupados com esses princípios pelos quais vocês juraram atuar. E eles têm razão nessa crítica, né? É uma contradição performática do direito. Então, a segunda crítica que eu desenvolvi é de dizer, olha, se o conflito com o direito não é assim tão importante, vamos ver os status de legitimidade desse próprio sistema, que é a ideia de que ele é um sistema eficiente. Bom, mas isso é claramente mentira, né? Esse sistema que usa prognósticos de risco não é eficiente, ele é extremamente caro, ele coincide com o giro punitivo, né, cujo maior expressão é o encarceramento em massa. Ele traz questões sociais muito graves em termos de prevenção, é o chamado efeito cremalheira, como anuncia Bernard Harcourt na sua crítica, que vai dizer que, olha, isso aqui não consegue instalar uma criminalização lotérica distribuída de maneira igualitária, porque qualquer prognóstico atuarial só funciona se o acúmulo de data que ele tem é em relação a um sistema neutro. Mas como todo o sistema de justiça criminal é seletivo, e o do Brasil é especialmente seletivo, porque 87% da população penitenciária masculina, dos 1.684 crimes que existem, só respondem por 5 crimes, sendo que três deles, não envolvem violência ou grave ameaça, não dá para você usar o acúmulo de uma resposta seletiva para tentar definir uma criminalização lotérica, né? É um erro de pressuposto. E aí, no último instante, né? A pergunta é, bom, se o sistema é claramente ineficiente, ele é ineficiente, mas ele é ineficaz, bom, aqui você tem um problema, porque as pesquisas que tentam validar o uso de prognóstico de risco no sistema de justiça criminal indicam que eles podem até funcionar, mas que o custo dele, em termos humanos e operacionais, é alto demais, ou seja, de que, mesmo que ele funcione, ele não é recomendável como estratégia de política criminal. Aí a última fase crítica do meu trabalho foi mostrar a convergência estrutural dessa lógica de você usar o acúmulo do sistema de justiça criminal para fazer prognóstico de risco, para definir todos os critérios de criminalização, né, que ele tem uma profunda convergência com o modo de produção da vida social reorganizado a partir da reestruturação privada produtiva do capitalismo contemporâneo, né? A financiarização, sua adequação à ideologia neoliberal, a ideia de gestão social da miséria pelo critério de governamentalidade, né? Sacralizando a divisão de classes, o que vai tentar apostar no fim das contradições mediante a assimilação natural da desigualdade por meio do sistema de justiça criminal. Por isso que o subtítulo da minha tese, Política Criminal Autorial, é a criminologia do fim da história. Em síntese, o que eu posso dizer é isso, é dizer que essa é uma tecnologia que só funciona em um estágio pré-científico da criminologia, que confunde criminalidade com criminalização. Então, não é, digamos, uma resposta animadora para as pessoas que pretendem embarcar na onda do uso de Big Data para definir critérios de punição. Último comentário, antes de chegar nos 20 minutos, eu só queria dizer o seguinte, o único lugar em que eu consegui pensar num uso democrático da orientação prognóstica no Brasil é na definição da pena de multa, né, que hoje é absolutamente arbitrária. Né? Os juízes vão lá, definem salário mínimo, não tem... Nisso daria para pensar, talvez, um uso democrático no sistema de justiça criminal desse tipo de prognóstico atuarial. E para quem pede indicação de leitura, né, sem fazer propaganda, eu posso recomendar o meu livro. Até hoje no Brasil é a única tese que foi publicada sobre política criminal atuarial, e com razão, né? Um tema que não interessa a ninguém. Eu escrevi esse livro, dediquei à minha esposa, nem ela leu. Então, assim, se você se interessou por esse tema, que já me causa um grande espanto, eu posso recomendar a leitura da minha tese. É isso. Muito obrigada. Acho que, ao contrário do que diz sua fala final, foi muito interessante e muito uma contribuição muito rica para as discussões dessa mesa. Eu estou impressionada também com o resumo da tese em 20 minutos.
Eu vou imediatamente passar para a Paola Villarreal, para quem ainda não tinha entrado. Ela é chefe de Ciência de Dados e Engenharia do Conselho Consultivo Nacional de Ciência e Tecnologia do Governo Mexicano e affiliate do Berkman Klein Center de Harvard. E ela está envolvida em diversos projetos, mais no Berkman Klein, no projeto Data for Justice, e desenvolve ferramentas de dados para questões sociais. Então, é uma fala que tem tudo em relação com a fala anterior. Bem-vinda, Paola, muito obrigada por aceitar o convite. Thank you so much. Can you hear me okay? Hello? Hi, can you hear me? Sim, ouço sim. I don't hear anyone. I think maybe... Okay, sorry. I'm sorry. Can you see my screen? I'm sorry, I had to change my... Okay. Let me see. Okay. Just give me 1 second. I have to change my laptop. And now I'm using a tablet because I couldn't hear the translation. It's supposed to be sharing now. Oh, okay. Can you see the title of my presentation? Sim, okay. Paola. Excellent. Thank you. Thank you so much. So I definitely agree with the previous presentation, and this only complements it. And I really like that the previous presentation was about the history of how we are where we are, focusing on the United States. I think it's good because I want to talk about the future of the justice systems or the criminal justice systems. That will be using more and more data and more technology. So I'd like to start by dividing the criminal justice system in three components. One is the police, and these components, I'd like to say that almost are universal through the world. I mean, I've been to Argentina and I've been to India and I've been to many countries in Europe. Oh, I'm sorry. Can you hear? Okay, sorry. Let me see. Okay, so what I was saying is I'd like to divide the criminal justice systems using in three components that are universal in the world. The first one is police, which I mean police is everywhere in the world. Then they have or many countries have an independent investigative team, and many other countries have like a investigative police, and that's basically the main difference in many countries. And then all the countries have judges, and the criminal or penal justice system. So what I'd like to do in this presentation is I'd like to talk about where we are now in respect to technology, and then where we are going to be like in 5 years, and then in 2030, which is, I think, I'm trying to paint not a very good scenario, because
to be honest, in my experience, things are getting more systematic. And this is not a good thing because it removes all the considerations for individuals and also removes a lot of the accountability in the parts of the system. And that accountability is transferred to algorithms and data collection and processes like that. So I think this is like my intention is to give a like a wake-up call that we are still on time. And this is also coming from a technologist. So don't get me wrong. I love technology. I love the algorithms behind this and the theory. But I think like the actual application of those technologies and the algorithms in people's lives should be done with more care. And also only because we can develop these algorithms and these technologies doesn't mean we have to use them to decide people's lives. So I think this is the main intention of my presentation, to give a wake-up call on this and to start to question the application of data technology and algorithms on the criminal justice system, which is, as you know, like it affects people's lives in the most severe ways, which is basically taking freedom away from individuals. So yeah, the first component of the criminal justice systems I'd like to talk about is police. Now, in many countries, like except in the US and maybe some countries in Europe, we have patrolling and stop and frisk, and that's basically it. At least in Mexico, we don't have predictive systems. I'm not sure if that's the case also in Brazil, but I don't know of any. I know a lot of police bodies are investing in data-driven technologies, but I think it's safe to say that the most universal components of policing is, or the most common tools police use is patrolling and stopping and frisking individuals, which is also like they have their complications. I've worked in a case in Massachusetts where the ACLU of Massachusetts had to sue the Boston Police Department to obtain stop and frisk data. And I had the opportunity to analyze the data set, which was basically the digital format of what the police gives to individuals they stop. So the police officer fills down a format by hand, and then someone had to write down what the police officer wrote in a database. And we had to sue them to obtain that data set, which was like almost 500,000 of stops over 4 or 5 years. And then I created a map where you can see that almost 80% of the stop and frisks happen in neighbors where Black people and Latinos live. And you can also draw lines between white and Black neighbors. Like Boston is famous because back in the 20s they used something called redlining, where companies, like insurance companies or development companies, basically draw a red line and determine like this side is going to be white and this side is going to be Black. And on the stop and frisk data, you could also see this in 2014, which was 16, which was when I did this. So even though it's
also it's still a manual process. It has its problems, as you can imagine. But I think in the near future, like talking about 2 or 3 years, police is going to switch to a data-driven stop and frisk. Like an algorithm is going to say, maybe using an early facial recognition, is going to say to the police officer, hey, please stop this person and frisk them. And then the police officer is going to just do that without any, you know, like contextual information. And I think, well, this is obviously problematic because you don't have a police, a human using its criteria to decide whether to stop and frisk an individual. So I think that kind of be like it removes the accountability because the police officer is going to say, hey, the algorithm said that, right? So we're also going to start to see more predictive policing in more extreme ways. And this is also problematic because, you know, like in the previous presentation, we were talking about recidivism and the algorithms and which data they use. And in Compass, which is one of those algorithms, they used the zip code, the postal code of an individual. And this means that based on where you were born or where you live or where maybe your family lives, you're going to be criminalized only because of that fact. And predictive policing is something like this, but in a bigger scale, like in a systematic scale. So they're going to see where the quote unquote criminals come, like in which zip code they were born or where they live. And they're going to use that information to just make decisions that not everyone can be accountable for. Then by 2030, I think we are going to definitely see fully automatic facial recognition. This is going to be like in the movies, and it's starting to be like that in many countries like China. And the Chinese companies are pushing very hard, many governments, to adopt these types of technologies. So this is also worrisome. Then algorithms will definitely give direct orders to policemen on the ground, which I already explained why is problematic. And basically it is because it removes accountability from a person and transfers it to an algorithm. And then definitely we're going to see more predictive policing. So this is for the first part of a criminal justice system, which is the part that has the most contact with the population. But then after you have contact with police and they decide to arrest you, or maybe they learn from of a crime that has been committed, they transfer the responsibility to the next part, which is investigators. Right now, investigators, you know, like they do interviews and they do research and do case by case work. It's very tedious and in many ways frustrating work. And they don't have a lot of tools to actually solve all the crimes they are assigned to. So right now we don't have like a very efficient investigative police or investigative body. So because investigators don't have, like typically they don't have access to technology, which is, I think, in the near future going to be real-time geolocation,
Which is, I must say that these improvements in access to technology are not very worrisome. Like, I actually believe that this part is where we need technology the most, and it will have a positive, in some ways, impact. But that's basically it. Like, I think they're going to have better contextual information, geolocation, which has its problems, obviously. Like, they need to have like a judge order to geolocate anyone, right? So, and that's a good thing. And they need to respect that process and protocol, because otherwise they're going to be, you know, corrupt, because it's going to be super easy for them to geolocate anyone and their friends in real time. Then they're going to have network analysis, like doing, you know, like contact tracing, which is something that has become very useful now with COVID. They're going to do that in real time. Right now with COVID, we see that it's a very tedious process. We don't have the technology yet to actually do it in real time. And we don't have, and also we don't have it to do it in a fully blown scale. So that's where we're doing. Maybe COVID has accelerated the development of these technologies, and they are going to be used for investigative purposes. And then interoperability, like, I think one of the main issues investigators face is that they don't have access to a lot of different systems, or they have access to 20 different systems, and it's super slow for them to actually build a file on someone, because they have to go system by system by system. And I think interoperability is key on this, because it will allow them to, in just one click, or just like super easy, to have access to all the systems they already have access to. And then I think by 2030, they're going to have like 100% coverage on the ground, and precise tracking over time. Like, they're going to be able to follow us in a very precise and real-time way. It has its definitely it has advantages, but it definitely also has a lot of problems, especially talking about privacy and topics like that. So the third part of the criminal justice system is judges. And this is super, super, it's, in my opinion, the key part when you're talking about the criminal justice system and data and technology and algorithms. Because right now they're the ones that decide the a person's future. And they're the ones that represent society, or are supposed to represent society when you're talking about a crime and how we as a society think about that crime. And well, right now it's supposed to be that every judge has their own criteria. And now, as it was previously stated, judges get help from algorithms to assess risk. So, you know, like systems like Compass help judges to say what's the risk of a person being like recidivism. And based on that, they determine if you are eligible to have parole, or to be free, or to stay in jail.
So algorithms now are deciding people's lives. And right now it is super problematic. And it's going to be easier and faster in the near future with artificial intelligence, because they're going to be they're going to be able to decide almost every part of the process of a judge and to assist them in those. So a judge is going to become a user of systems instead of listening to actual facts and using their criteria to decide whether or not what they are hearing is or not a crime, or how it should be punished or not. So that's going to be what I see in the near future. And this is also based on the fact that people think technology is neutral, which in my opinion, it is not. Technology has the biases and the problems that you can find in the society that builds them. You know, like it has been, for example, I remember a case where a soap dispenser, which was built and tested and it was sold and installed in public restrooms in the US, only gave soap to white people and not to black people. And the reason was that they later found that the developers that created this dispenser were only white, and they tested the product in only with their teams, which was all white. So they said it was okay because they didn't find any error, but also they didn't try their product with people. So that's like a very basic example. Now imagine that in this scenario where judges are using algorithms that are built by maybe a Chinese developer or a Chinese company or a German company, they're using it in Mexico, and they're using it maybe in Brazil, or you know what I mean? Like, it's very problematic to be using technology that has been developed elsewhere without a representation of the site that it's been applied, because technology is not neutral. This is a very, like, risk assessment algorithms are a very good example of where biases get in the technology that has been developed. So this is problematic. And then by 2030, someone is going to say, hey, why don't we just get rid of judges? Or maybe just the judge will sign the judgment made by an algorithm to say, hey, I approve of this judgment by the algorithm. And you can also imagine like the power that this algorithm is going to have. And by that, I mean the power the companies and the developers and all the people involved in the development of these algorithms is going to have. And that power transfer, I think it's super, super problematic, because it has its own interests, right? Like maybe, and this is something we see in the US, where they, like private companies run jails, and also happens in some cases in Mexico. I don't know if it's a case in Brazil, but they really have an interest to keep people there. So, maybe, yeah. Okay. Yeah, I think, sorry. Maybe. Okay, great, thank you. I don't know what was. Let me shut my Bluetooth. Can you hear me? Yes. Okay, thank you. Yeah.
So I think people will be judged by algorithms, and like I said, this is super, super problematic because we are doing a power transfer that is going to leave us as a society powerless. Like, this power transfer is not going to be transferred to us, it's going to be transferred to companies and to developers. And, you know, like, I'm a developer myself, and I'm already seeing this. Like, a lot of my colleagues have a disproportionate amount of power on people's lives. So I think we need to address this in a very concrete way. So, I mean, not everything is bad. So I'd like to say a couple of pros. With all of these developments, I think we are going to see maybe less crime, and hopefully the criminal justice system is going to have better data and better decisions and more accountability. And maybe using this, they're going to have like more target policing, which is in some cases better, because they only use force where they really need it. So I think this is something that is good in some ways. Cons, I see many, but I think throughout my presentation, I've said accountability a lot of times. And I think algorithms and data and technology are going to reduce accountability of these types of systems. So we need to be really, really careful on that. We're going to have less privacy as individuals because we're going to be mass surveilled. And this is already happening, so it's super worrisome. Like I said, biases are built on algorithms. So this means that minorities are going to be disproportionately targeted by police with predictive policing and AI-assisted stop and frisk. And this means that due process is going to be compromised due to a lack of traceability. Like, a lot of AI algorithms, they're not very easy to trace back onto and know why they made a decision. So we are going to compromise due process in general, because we're not going to be able to say why an algorithm decided X or Y. So I think that's super, super important. And I think some questions that I'd like to pose are, will we be policed, investigated, and judged by algorithms in the future? I think we are, and this worries me. Who is going to benefit from this? Is society in general going to benefit from this, or maybe are companies, or programmers, or governments, or who will benefit from this? Can or should algorithms made in country A be used in country B? Like, are we going to let a Chinese developer judge us, basically, in Mexico or in Brazil? And also, how much power will we as developers and programmers of algorithms have? What is going to be our role? Like I said, I'm already seeing this. Like, we have a lot of power, and we don't have like an oath, like not even an oath that the doctors have to take, right? So I think ethics in programming and developing algorithms and data systems is crucial on this topic. Then, yeah, I think that's it. Thank you so much, and I'm sorry for my audio. I hope you could get most of what I said. Thank you so much. Thank you, Paula. We could. Well, I was. Eu, opa, gente, eu fiz isso algumas vezes, voltando para o português. Obrigada, Paula. É, eu entendi muito bem, acho que as demais pessoas estavam escutando também. É, obrigada pela apresentação, acho que ela faz uma ponte excelente
para a próxima fala do Juan Hardoy, que, para quem não estava antes, é conselheiro geral assistente na unidade de crimes digitais da Microsoft, onde lidera a equipe responsável por combater crimes facilitados pela tecnologia contra populações vulneráveis, incluindo crianças e idosos. Eu imediatamente passo, então, para as considerações do Juan. Muito bem-vindo, obrigada. Thanks very much, Mariana, and everyone for the invitation. Can you hear me well? Okay, great. So I will share my screen now, and I will share my presentation with you. And I understand that we are running a little bit out of time, so I will speed things up and I will try to condense as much as I can my presentation, okay? So that I allow Enrico some time to also speak. Let's see. Can people see my presentation? Ainda não, Juan. Para mim não aparece. Okay. Let me try again. How about now? Agora sim. Okay, great. Thank you. Hopefully I don't break anything. Okay, very good. So today in the next 10 minutes, I will talk a little bit about cybercrime. I will give you the landscape of what we're seeing in cybercrime. And then I'm gonna introduce my team. What is it that we do in Microsoft, the Microsoft Digital Crimes Unit? And then I'll give you some insight on the strategies we pursue and the different tools, technologies, and novel legal theories we use to protect our customers and accomplish our mission, which is creating a safe digital world. Cybersecurity today is an issue at the boardroom level, board of directors. So it used to be a minor issue, and it has grown so much, and you're going to see by these statistics that now is top of mind for organizations. We call it boardroom. So it's companies, government, NGOs. This is top of mind for everyone. Só apenas uma observação. Eu queria pedir para você colocar o canal em inglês embaixo para funcionar a tradução corretamente. Eu recebi o recado aqui de que não está funcionando. Sorry for that. Let me try to go to the canal. Where do we have the let me see in the share screen. I need to find now where was the language setting. Give me a second, I need to find the menu. I'm not finding the menu. I don't know where the video settings, the language settings went. Let me do this. Maybe I will rejoin and change the language. Na barra embaixo no Zoom, Juan, você consegue ver depois de record? Um botão para você escolher a língua. Yeah, but it's not, it disappeared. So, under record, let me see. O pessoal aqui está me avisando que deu certo, por algum motivo. Yeah, I don't know why, let me see. Eu acho que está funcionando, Juan.
Now it works? Yes. Okay. I didn't touch anything, but it got fixed. Thank you. If it doesn't work, I will rejoin, okay? Sorry for that. So let me go back to sharing the screen. Maybe when I share the screen is when things don't work anymore. Can you see my screen, the deck, or you can't? Sim. You do? Okay, perfect. Good. Okay, so let me share some statistics about cybercrime. 3% of people have clicked on phishing campaigns. It takes about 100 days for organizations to detect that they have been intruded, for those that have been intruded. So basically, when many are trying to protect their perimeter from hackers, they don't know that perhaps they have been already intruded 100 days ago. It's been said that there's two types of organizations, the ones that have been already hacked and the ones that don't know that they have been hacked. And then once the intruder has infiltrated an organization digitally, it takes about 24 to 48 hours for the attacker to take complete control of the network, okay? The global cost of recovering of one of these intrusions is very, very expensive. The average is about $4 million, but it depends on the size of the organization. This affects particularly small and medium businesses that typically don't have the resources or the expertise or the support to recover. And oftentimes there's permanent loss of sensitive or commercial data affecting people, consumers, and small organizations. So the cost of recovery is really a problem, and it's affecting, as I said, smaller organizations more than anybody else. The cost to the global economy of cybercrime is predicted in 2022 by $8 trillion. This is an astronomical number. Every time I deliver one of these presentations, I get somebody in my team to update the statistics, and they keep going up and up and up. Let me move on to talk a little bit about cyber criminals. Who is behind these attacks on cybercrime? Well, what we know about cyber criminals today is that they are extremely smart. They evolve at the speed of light. They're very creative and they are very well financed. They have a lot of money to commit crime and to buy tools and to get training and to buy to get the help of software developers that are very well paid that decide to use their talent the wrong way. They're also organized. We're seeing more and more organized crime as opposed to individual crime. Hacking started and cybercrime started as a hobby many, many years ago. Can I break into this organization, into the network? And then it became an economic crime. And then that economic type of crime became organized crime. And then what we're seeing is that it has evolved from economic crime now to nation state attacks. So one nation attacking the citizens of the other nation digitally. And that means also that what's particular of this type of crime is that it doesn't have any borders. It's not limited by borders. And that presents legal challenges to us lawyers and also others on how to prevent and how to address transnational crime. So in other words, what I'm saying is that the only way to tackle this type of threat and assist victims is to work internationally and collaborate internationally. Because the perpetrator of a crime may be in one jurisdiction, and the victims of a crime of that same crime may be in another jurisdiction, and the information or the assets may be located in a third jurisdiction, and all of that happens really quickly. So how do we address that type of cybercrime? The international systems for legal assistance were not developed for cybercrime and for a crime that moves so quickly and that is perpetrated so quickly and at scale. A message from our CEO, security is our top priority
and we're committed to working with others across industry to protect our customers. For us, security is a top priority because trust in the internet and on technology is key. If people don't trust technology and the internet, well, we're gonna go back to using paper and regular mail. And the internet and technology can promote society, economic development, and as you know, has a lot of benefits. But if it's used the wrong way, that trust in the technology will be broken, and we're not gonna be able to capture all the benefits of technology and development. Let me tell you a little bit about the DCU now, after giving you this landscape overview on the Digital Crimes Unit. On cybercrime. So the DCU is a unique team within the company, within Microsoft, and we're focused on disrupting some of the most difficult cybercrime threats that the society is facing today. Our mission is to protect our customers and to create a safe digital world. And for that, we use technologies, we use cutting-edge tools, such as artificial intelligence and machine learning. I will give you an example of that. The previous speakers alluded to that. And then we develop partnerships. I think the secret sauce to addressing cybercrime and protecting people is by building public-private partnerships. Partnerships that include academia, NGOs, international law enforcement, and industry players. Just to mention a few, I will give you at the end of my presentation a list of some of those names to whom we partner with. And then this team has a group of professionals. We're not only lawyers, but we have analysts, investigators, and other professionals all combined in the Microsoft Cybercrime Center. Our mission is to lead the fight against cybercrime, to protect our customers and promote global trust in Microsoft, as I said. I already explained why trust is important. In the work we do by combining technology, forensics, public-private partnerships, we file our own civil actions, protecting our own company, our own infrastructure, and that of our customers. And we also make criminal referrals to law enforcement. And then in doing so, we put security and privacy as a top priority. There's many different types of cybercrime, but we concentrate in the following areas. First, business email compromise. This is when cyber criminals send emails pretending to be an organization, impersonating an organization, and trying to trick the victim to give over their password, for instance. So you could get an email from Apple, Google, or Microsoft saying, hey, your password has expired, you need to enter your new password here. And then boom, you gave away your credentials. Or, I don't know, it could be an email from a bank saying, hey, you need to change your password, and then you provide the credentials to your bank account, and then your bank account is drained. That's business email compromise. Another type of crime we concentrate is online child exploitation. And for this, we have developed a tool that we have licensed for free to NGOs and law enforcement around the world called PhotoDNA. The problem with, we call it CSAM, or pictures of child sexual exploitation, or CSA, that's a new term, is that there's millions of those pictures in the internet. Every time that picture is shared again, that child gets victimized again. So the challenge is how to find it and remove it from the internet. So once NGOs protecting children use this technology called PhotoDNA to hash a picture, they create a number that they give to Microsoft and other providers like Google, Facebook, Twitter, could be others. We scan our services for those images if we find it, if the tool finds it, without having to look into the content of the account of that user. The picture gets removed, the account gets suspended, and a report is issued to the National Center for Missing and Exploited Children. And then NCMEC,
that national center shares that information with the appropriate country. So for instance, in this case, could be the federal police in Brazil. Another type of crime we concentrate on, and I'll be quick because I know Enrico has to speak and wants to speak, I'm going to hear him, is that we are seeing more and more people calling, making telephone calls or making computer pop-ups saying that computers have been infected and that the user has to call this telephone number to get technical support from Microsoft or from other big brands. Well, it turns out that it is not Microsoft calling people. They are impersonators. And we have received in our database, in our reporter scam portal, over the last few years, over 600,000 customer complaints about this type of problem. One of the technologies we have used to tackle the problem is artificial intelligence. I said I was going to give you an example. So these computer screens or pop-ups that show up, there's thousands of them, and they last very little on the internet. And obviously, we don't have 1,000 investigators in the DCU. We are a group of maybe 100 around the world, half of them in the Cybercrime Center in Redmond, where I'm based. So what we use is artificial intelligence. Not all those pop-ups are malicious. Some of those are. And what the tool does, it classifies the malicious ones, and it first filters down applying a scoring system to the analytics, and it reduces down the number and identifies the ones that are, we have high confidence that they are malicious. Then they are passed on to our investigator. We look at the computer pop-up saying that this computer is infected and look at the telephone numbers and then compare that with the database of customer complaints we received to see how many people have complained and what's the information they provided us. So then we can build a criminal referral, identify who's behind that scam and send it to law enforcement so law enforcement can act. Malware disruption is another big cybercrime problem that we concentrate on, with disrupting botnets. And then supply chain fraud and theft, we concentrate on that. And Azure fraud, Azure is our own cloud. And we're seeing that criminals, as I said, they are very well financed. They use the latest technologies they can afford. And some of that is the cloud to commit crime. So people that are, or criminals that are using our own services fraudulently to commit crime, we are also making sure that our cloud cannot be abused to attack other people or to hurt other people. So if anybody opens a trial Microsoft Azure account and uses that to launch, for instance, a DDoS attack, our security team will detect that and will shut it down. Just to conclude, I said we don't do this alone. We partner with many to create a safe digital world and put cyber criminals out of business. Here's a list of many we partner with around the world. And I missed a few names. We partner with many more. To me, just to emphasize what I think the direction should be for protecting people and fighting cybercrime is public-private partnerships. That's what I see works well, because none of us have all the tools and knowledge to be able to stop this problem. Thank you. Thank you, Juan, for your presentation. Eu vou voltar aqui para o canal português. Muito obrigada pela apresentação. Eu vou imediatamente, inclusive pelo avançado da hora, passar para o Enrico Roberto, que é pesquisador do Internet Lab, doutorando em Filosofia do Direito pela Faculdade de Direito da USP, e vai falar sobre viés algoritmo e outras questões regulatórias envolvendo inteligência artificial. Por favor, Enrico. Muito obrigada. Obrigado, obrigado, é um desafio falar agora depois de tantas apresentações tão interessantes, mas vamos lá, eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Conseguem ver?
Sim, Henrico. Sim. É, bom, então, o título dessa minha apresentação, que eu espero conseguir fazer rapidamente por conta do tempo, é viés algorítmico, policiamento preditivo e regulação. Acho que eu vou falar de coisas que a gente ouviu muito nos painéis anteriores, a gente ouviu muito hoje também. Eu acho que é um tema quente, né, de certa maneira, que tem muita gente preocupada, justamente preocupada, óbvio, com a questão da discriminação, do viés algorítmico. Acho que eu vou tocar em muitos pontos do que foi mencionado pelas palestras anteriores desse painel, mas a minha proposta ela talvez falar em um grau de abstração um pouco maior, dar um passo atrás e dizer como que ele surge, quais que são as condições para emergência desse tipo de situação. E a partir dessa análise, vamos dizer, um pouco mais abstrata, puxar para as questões mais concretas de regulação, que eu pretendo, enfim, falar rapidamente, né? Não é efetivamente uma apresentação jurídica, por mais que eu vá tocar bastante nessas questões mais para o final. E, claro, tudo isso dentro do contexto de policiamento preditivo, que é onde o viés algorítmico e a discriminação algorítmica encontram talvez os seus efeitos mais deletérios, né, ou potencialmente deletérios. Minha proposta aqui é falar muito rapidamente sobre o que é aprendizado de máquina e policiamento preditivo, atacar essa noção de neutralidade dessas ferramentas, desses dispositivos sociotécnicos, né, e mostrar a inteligência artificial como um processo social e aí depois puxar para as questões de regulação. Vamos lá. Bom, então, em primeiro lugar, eu acho que é importante, eu peço que, na verdade, vocês leiam a parte de baixo do slide antes, em que eu coloquei aqui policiamento preditivo. Tem uma definição muito simples, que é a aplicação da modelagem informacional por computadores a dados criminais passados para predizer atividade criminal futura. Claro que existem diversas formas, né, da gente ter essa aplicação dessa modelagem, mas acho que a que tem ganhado mais proeminência e a que se colocou mais no centro do debate são aquelas permitidas por uma aplicação específica da inteligência artificial, que é o aprendizado de máquina. Então, enquanto inteligência artificial é um termo guarda-chuva, que envolve diversas tecnologias ou mesmo diversas ciências, enfim. O aprendizado de máquina ele é uma técnica específica que surgiu já nos anos 80, mas que por conta da grande quantidade de dados que a gente tem hoje produzida por conta da ubiquidade dos sistemas digitais e pela melhoria na capacidade de processamento, acabou se tornando muito mais potente, né? Nessa imagem aqui que vocês têm, é uma imagem muito didática e muito simples, que eu vou usar depois para mostrar as questões sociais que eu tô tentando trazer à tona. Então, nessa parte um pouco mais rosa da imagem, da esquerda para a direita, a gente tem, vamos dizer, a construção do modelo, em que os dados são alimentados para esse labirinto. Os padrões que existem nesses dados são encontrados e aí é apresentado depois para esse modelo que descobriu quais são esses padrões nesse tipo de dado, um dado não anotado por um ser humano, e aí você vai conseguir fazer uma previsão com ele. Então, por exemplo, um algoritmo de reconhecimento facial. Como que ele funciona? No seu nível mais simples. Você vai apresentar para ele milhões e milhões de imagens de seres humanos ou de rostos e milhões de imagens de não rostos. Qualquer coisa que não sejam rostos, né? E anotadas por pessoas, então vai ter que ter ido um ser humano lá e falado isso é um rosto, isso é não rosto, isso é rosto, isso é não rosto. Ele vai buscar todos os padrões que estão nessas imagens e uma vez que ele aprender esses padrões e for apresentado a uma imagem não anotada, ele vai buscar os mesmos padrões para dizer isso é um rosto ou isso não é um rosto, fazer uma classificação
é uma forma de previsão, né? Então, ele vai buscar aqueles padrões que estão naquela imagem, sobrancelha, o nariz, a boca, etc. E aí, já fica claro, a primeira questão do viés, que é a mais trazida, né? Que é a reprodução dos dados, nos resultados. Então, o algoritmo ele só vai saber aquilo que foi alimentado para ele. E ele vai ser completamente dependente das informações que foram alimentadas para ele e dos padrões, dos proxies que foram decididos pelas pessoas que desenvolveram aquele modelo para conseguir chegar, enfim, no tipo de resultado que se quer. Então, a gente já começa a ver como as decisões humanas elas entram a todo momento e como que a tecnologia ela não é um ente separado, né, e anormal das decisões humanas. Eu quero deixar isso muito concreto e visível, é um dos meus objetivos aqui. Acho que só para não deixar passar, enfim, para não passar por isso sem mencionar, mas como eu disse, são tecnologias permitidas pela grande quantidade de dados que a gente tem nessa sociedade de Big Data. Existem algumas, enfim, que vêm dessas diversas maneiras de captura de informação, sensores, câmeras, smartphones, internet das coisas, farmácias, mercados, dados públicos. Existem algumas características do que constitui o Big Data. Então, por exemplo, volume crescente dos dados, geração constante, variedade de fontes. E, claro, eles precisam existir uma possibilidade de estruturar e buscar e de cruzar esses dados todos. Aqui, mencionando no sistema penal, quais podem ser a origem, né, desses dados que a gente vai usar para, por exemplo, prever crimes futuros. Principalmente dados sobre crimes passados. Então, antecedentes criminais, passagens pelo sistema carcerário, participação em sistemas de assistência social, imagens capturadas de câmera de vigilância, que nem essa imagem que está aí em cima da pessoa que foi presa no Carnaval de Salvador no ano passado, né, por conta do reconhecimento por uma câmera de reconhecimento facial. Essas câmeras não só são a aplicação de um sistema de inteligência artificial, mas elas também estão coletando dados que podem ser utilizados depois, como a gente já, por exemplo, a Paola já mencionou bastante aqui hoje. E aí a gente se faz essa pergunta, né? Então, os dados eles são neutros, os dados eles representam uma realidade objetiva. A gente tem uma realidade quase que ideológica hoje, né, de apresentar números e a matemática e os algoritmos como uma questão quase que etérea, quase que separada da realidade social que a produz. Então, essa citação aqui da Deborah Lupton, de um livro chamado Sociologia Digital, resume bem essa questão, né? Dados são apresentados como se fossem a matéria-prima da informação e os algoritmos, os agentes neutros para processá-la. E aí, nessa outra citação aqui à direita, de um texto que ficou muito famoso e, na verdade, ele é muito usado exatamente para ser criticado, essa noção da neutralidade intrínseca dos dados, ela fica muito clara. Então, eu vou cometer aqui o crime didático de ler rapidamente essa citação. Até hoje, a lógica científica se baseou no raciocínio causal e alcançou explicações quando conseguiu ligar um evento como efeito às causas subjacentes. Quanto mais preciso e determinado for esse encontro das causas, melhor será a explicação. Tudo isso não seria mais necessário e seria suplantado pelo progresso tecnológico, que fornece enormes quantidades de dados e uma alta capacidade de processá-los, até que os números falem por si mesmos, sem necessidade de teorias ou modelos. No processamento de dados derivam-se correlações e padrões que revelam a estrutura e a ordem do universo em jogo. A superabundância de dados disponíveis já contém todas as soluções que podem ser alcançadas, mesmo sem ter definido explicitamente o problema. Então, aqui acho que está, né, extremamente claro qual que é quase que essa expectativa, né, essa legitimação que a gente coloca nesse tipo de tecnologia. Mas, enfim, isso aqui não vou passar. Mas o que a gente precisa ter em mente o tempo todo é de que forma que a subjetividade e as decisões humanas, né, como já foi mencionado aqui também pelo professor Maurício,
entram nesses algoritmos. Então, primeira questão que a gente tem que ter em mente é que existem convenções e práticas para buscar, gravar e categorizar os dados. São decisões humanas a todo momento. Então, quais são os dados que serão coletados? Quais dados que vão ser analisados e vistos por aquele modelo? E até antes disso, quais são as realidades que se reproduzem no momento de coleta daqueles dados, no momento de criação daqueles dados, né? Então, eu coloquei aqui essa questão das redes sociais, né? Que a gente tem esses dados de curtidas, retweets, visualizações, comentários, etc. Como se existisse uma certa relação de um para um com engajamento ou popularidade desse tipo de informação. Mas o que eu quero mostrar, talvez de uma forma abstrata aqui, é como que a criação desses dados passa, por exemplo, pelos incentivos da economia da atenção, pela necessidade de você manter as pessoas por mais tempo daquela plataforma para poder mostrar publicidade para essas pessoas, principalmente nessas redes sociais grátis, né? E que esses dados, portanto, eles representam essa realidade e são indissociáveis dela, né? Talvez de forma menos abstrata, no policiamento, quando a gente para pensar nos comportamentos passados, passagens pela prisão, outras características pessoais das pessoas que estão sendo analisadas, dos dados que estão sendo alimentados para um sistema de inteligência artificial, a gente precisa se perguntar quais são os incentivos e estruturas que estavam por trás da coleta desses dados, da escolha deles especificamente para esse modelo e qual o incentivo ou estrutura que está por trás também do seu uso. Porque o viés e a discriminação, eles não se dão simplesmente por meio da reprodução dos dados, por mais que essa seja, de fato, talvez a forma mais importante ou visível. Mas também na escolha do modelo, na escolha da forma como eles vão ser processados e no seu uso, efetivamente, né? E no uso legitimando todas as suas decisões como se eles pudessem ser neutros, né, ou objetivos. Então, a gente chega nessa noção de autoridade algorítmica, né? Que é também um termo da Deborah Lupton, desse livro de sociologia digital que eu mencionei. O poder retórico do Big Data, essa pretensa neutralidade que ele tem, e, claro, né, as suas formas de processamento, como aprendizado de máquina, talvez a mais importante, coloca-o como árbitro do que é justo e não justo, aceitável e inaceitável, normal ou anormal. Se trata de uma forma difusa de poder, e uma forma difusa e opaca, né? Porque o funcionamento desses algoritmos é opaco, seja pela black box técnica, ou seja, essa dificuldade de você entender tecnicamente como que determinados algoritmos, especialmente de deep learning, chegam, né, do input para o output, como que eles transformam determinados dados em resultados. Então a gente não consegue destrinchar essa cadeia causal dentro do algoritmo, seja por segredo de negócio, porque muitos desses algoritmos são controlados por empresas privadas e, talvez justamente, não tem como a gente acessar o seu funcionamento em todos os sentidos, né? E guiados por incentivos específicos. Então, incentivos específicos, por exemplo, no caso das redes sociais, que eu mencionei mais como exemplo, e guiado, no caso do policiamento, pelos incentivos que já existem, pelos incentivos socialmente pré-existentes ao algoritmo e já historicamente situados daquela realidade penal daquele país, né? Se isso estiver muito abstrato, eu vou apresentar alguns exemplos daqui com um slide. E aí, essa questão da autoridade algorítmica no policiamento, ela leva, como eu já adiantei, a uma legitimação do uso dessas ferramentas preditivas, como se elas pudessem ser neutras ou objetivas. Mas elas vão seguir sempre a estrutura social subjacente à sua criação e ao seu uso. Então, essa literatura clássica que eu chamo, né, do viés algorítmico, ela é focada na reprodução de padrões em dados, né? Eu coloco, entre aspas, uma superação para quando a gente percebe que não é sempre, né, e não necessariamente ou não só a reprodução de padrões, mas que qualquer sistema de processamento de dados e os próprios dados reproduzem situações sociais pré-existentes dessa subjetividade historicamente situada, como eu disse,
que é uma subjetividade que se impõe ao algoritmo tanto nos seus dados quanto na construção e finalidade da sua utilização. Aqui dois exemplos. Um deles, a Paola mencionou na apresentação dela, é um caso que é o que está aqui à esquerda, esse caso do Compass, é um caso paradigmático, talvez o caso que tenha iniciado toda essa discussão sobre viés algorítmico, que é o caso Compass. Eu vou explicar muito rapidamente o que é esse caso. Ele é um caso ele é um algoritmo, né, usado nos Estados Unidos para dar notas de reincidência de risco para pessoas que estão sendo analisadas, né, pelo sistema penal, por um juiz. Aí o juiz ele vai pegar essas notas de risco e usar a nota, ou seja, a probabilidade da pessoa voltar a reincidir num crime, teoricamente, para sopesar a pena do cidadão, do réu, do investigado, para poder decidir se ele vai responder em liberdade ou não, se ele vai preso ou não, etc. Né? Como um elemento que informa o processo penal. Mas essa ONG ProPublica mostrou, e esse é o que está linkado aqui, depois eu compartilhar o slide, vocês conseguem ver, mas é muito fácil de encontrar de qualquer maneira. Essa ONG ProPublica demonstrou como que, mesmo controlada todas as outras variáveis, as notas de risco dadas para pessoas negras sempre eram mais altas do que as notas de risco dadas para pessoas brancas, que é o que tá expresso nesse quadrinho aqui, né? E por que que isso acontecia? Principalmente pelo fato de que esse sistema ele era treinado com base nos dados passados do sistema carcerário norte-americano. Então, se existia um viés social, estrutural, um racismo estrutural anterior a esse algoritmo, que fazia com que pessoas negras fossem mais abordadas, mais presas, que as penas delas fossem maiores, etc., que a gente sabe que é a realidade nos Estados Unidos, no Brasil e enfim, diversos outros lugares do mundo, é natural que essa realidade vai se reproduzir também nos padrões. Vocês lembram lá do primeiro slide, mostrando como que o algoritmo ele vai simplesmente perceber quais são os padrões que estão nos dados alimentados para ele, para depois fazer previsões com base em dados não anotados. Né? É uma questão de uma reprodução de uma estrutura, né? De uma estrutura anterior. E para mostrar como que isso daí não é simplesmente uma questão de dados, eu trouxe também esse exemplo que está aqui à direita, de um artigo muito interessante, a citação que está aí embaixo, sobre a história da criação do sistema, da criação da automatização do INSS britânico, por assim dizer, desse Ministério das Aposentadorias, e das pessoas transgênero. Então, existiu uma grande dificuldade de fazer com que esses sistemas aceitassem a troca de gênero dos cidadãos. E isso é uma questão que, enfim, essa história lá, ela é contada dos anos 50 aos anos 70, né? Enfim, eu vou ler esse trecho aqui, que ele é muito ilustrativo. Cada cidadão trans que tinha fornecido informações ao governo tinha um perfil que tinha sido codificado para desencadear um caso de exceção, que o expulsava imediatamente da cadeia normal de processamento informático. A forma como os cidadãos trans tinham sido codificados no novo sistema foi de fato concebida para desencadear falhas na verificação de compatibilidade. Este modo de falha tinha sido deliberadamente programado no sistema, especificamente como um meio de garantir que as pessoas trans não pudessem existir nesse novo sistema, exceto em virtude de exceções especiais feitas caso a caso. O processo informatizado foi concebido para subcotar a validade da identidade do gênero dessa pessoa como uma questão de procedimento. Eu tinha feito algumas edições nesse texto, mas não foram. As dificuldades que as pessoas tinham para serem reconhecidas pelo sistema, para conseguirem mudar a informação que elas tinham de nascença nesse sistema, ela era colocada lá especificamente para que existisse a dificuldade que elas não conseguissem, com a mesma facilidade, ter os mesmos direitos que as outras pessoas tinham. Não é um caso exatamente de policiamento preditivo, mas eu acho que ele é um caso
antigo, né, antes do processo de aprendizado de máquina, mas que ele é extremamente ilustrativo dessa utilização dos sistemas informáticos de uma forma envezada, discriminada e escondida por trás de uma legitimação, né, de pretensa neutralidade, né, como se fosse uma mera falha de sistema, né. Então, a forma como o sistema é desenvolvido e as regras para sua utilização, elas seguem também decisões humanas e políticas, né, no sentido mais amplo da palavra. Bom, passando aqui, então, para o final, quais que são as consequências regulatórias disso? Primeiro que a revisão e a ponderação humana, ela é necessária em todos os passos da criação de uma inteligência artificial. A inteligência artificial é tão subjetiva quanto quem a cria, quem a utiliza. Disso se ramificam duas questões. Do ponto de vista individual, que eu não vou tocar hoje, a gente consegue pensar nos direitos individuais, né, das pessoas para fazer frente a esse tipo de coisa. Então, a gente tem hoje, nas leis de proteção de dados, por exemplo, o direito à revisão humana, você pode apresentar um recurso específico contra determinada, enfim, por exemplo, no caso do COMPA, você poderia apresentar um recurso penal, dizendo que aquele negócio, aquele algoritmo estava enviesado, que ele atrapalhou o seu julgamento e tudo mais. Existe a questão da transparência para o exercício de direitos, né? Então, você fornecer as informações para os indivíduos conseguirem exercer esses direitos de proteção de dados, por exemplo, que eles têm. Mas, mais importante que isso, para a minha apresentação de hoje, eu acredito que talvez seja a parte que é mais negligenciada desse debate, são as questões coletivas. Então, de que forma que a gente vai conseguir manter e permitir o controle público desse tipo de tecnologia e dos efeitos dessa tecnologia, que não são efeitos meramente individuais, são efeitos sociais, são efeitos coletivos de reprodução, cristalização e legitimação de práticas já anteriormente existentes, né, de práticas históricas já anteriormente existentes. E aí eu, enfim, trago aqui muitas coisas que a gente desenvolveu em conjunto no Internet Lab, principalmente na nossa consulta pública para a estratégia brasileira de inteligência artificial. Então, muitas das coisas estão aqui, enfim, a gente pensou em conjunto. Acho que a parte principal, pelo menos a primeira que eu quero trazer aqui, é a da transparência como um princípio que permite esse controle coletivo, né, de enxergar a transparência pública e essa prestação de contas e responsabilização como uma forma de controle coletivo desse tipo de tecnologia. Então, algumas dessas ferramentas possíveis seriam, por exemplo, relatórios prévios de impacto. Então, toda vez que um sistema, por exemplo, de policiamento preditivo for ser desenvolvido e apresentar risco para direitos e liberdades fundamentais, na verdade, no caso do policiamento, sempre vai apresentar, né? Devem existir informações, devem ser colocadas de forma transparente informações sobre o fato de que esse sistema é utilizado, quais são os direitos fundamentais potencialmente afetados por ele, quais os mecanismos de mitigação dos vieses que foram utilizados, qual que é a origem da base de dados, além de informações sobre exercício de direitos individuais. Além dessas ferramentas prévias de transparência, a gente consegue pensar também nas medidas posteriores para permitir o controle público, como eu disse, né? Então, devem ser o tempo todo disponibilizadas informações regulares sobre a utilização do sistema, como, de novo, o fato de ele estar sendo utilizado, qual que é a sua finalidade, quais são os locais de uso, as populações que estão sendo afetadas por esse sistema, quantas pessoas foram atingidas pelo sistema, incluindo porcentagens de pessoa por raça, gênero e etnia, por exemplo, obviamente sem individualizar ninguém necessariamente, né, com respeito à privacidade, de proteção de dados e tudo mais, quantas e quais foram as decisões com impacto em direitos e liberdades fundamentais tomadas com base nas informações fornecidas por esses sistemas, por quais órgãos e com que frequência esse sistema está sendo utilizado, e, de novo, informações de contato para o exercício de direitos individuais. Vocês veem que são questões que permitem que a gente, como público, como sociedade, cobre dos utilizadores, dos usuários e dos desenvolvedores desse tipo de sistema
que medidas técnicas sejam tomadas para evitar que os enfim, que esses desafios se concretizem, né, das coisas que eu estava falando. Isso e aí última questão é que isso que eu trouxe obviamente não é suficiente, talvez nunca seja, né? Enfim, acho que a gente sempre vai ter desafios, mas eu estou talvez olhando para um best case scenario, né? Mas é claro que para o policiamento a gente precisa pensar também em regras de conduta para os departamentos policiais, regras de qualidade dos dados, então não usar qualquer tipo de dado para o reconhecimento facial. A gente não pode substituir os humanos pela inteligência artificial, principalmente nessas decisões com impactos tão óbvios e ferrenhos, né, em direitos fundamentais. Deve existir comitês de controle público que cobrem essas informações, possam analisar os relatórios que são apresentados. Deve existir a elaboração de normas técnicas que criem normas de conduta tecnicamente viáveis que possam ser cobradas dos desenvolvedores e dos usuários dessas tecnologias. Obrigação de testes prévios que considerem a população que vai ser afetada, com base, obviamente, numa decisão política positiva de quais são as pessoas que eu não quero afetar com essa tecnologia, porque se eu estou, por exemplo, usando dados policiais passados, esses dados inevitavelmente vão ser enviesados de uma forma racista, porque o sistema penal ele é estruturalmente racista. Então, para que eu faça um sistema não enviesado, precisa existir uma vontade política positiva de que ele não seja enviesado especificamente considerando aquela população que eu quero que não seja, né? Então não é simplesmente uma questão de inércia, né? É necessário uma ação positiva. Criação de órgãos internos aos órgãos policiais, por exemplo, né, que possam auditar esses sistemas e responder aos públicos. E, por último, por mais óbvio que seja, mas por último exatamente tão óbvio, que são as ações afirmativas nos times de desenvolvimento, comitê de controle, nos órgãos internos, para que as pessoas que são diretamente afetadas por essas questões, enfim, consigam trazer efetivamente quais são as experiências, quais são os desafios, coisas que para as outras pessoas não é óbvio nem vem naturalmente, né? Era isso que eu tinha para trazer. Peço desculpa se eu passei do tempo. Obrigado. Muito obrigada, Henrico. Acho que é uma apresentação que fecha bem várias das questões que surgiram, né, nas outras falas. A gente está com a hora avançada. Eu vou resumir em duas perguntas, as perguntas que apareceram aqui do público, e vou passar para vocês responderem e já fazerem as considerações finais em poucos minutinhos. Pode ser? Assim a gente já encaminha para o fechamento, para não ficar tão tarde. Eu tenho aqui duas perguntas que falam um pouco sobre contradições, né, e possíveis, de formas diferentes, eu vou falar sobre elas. Uma delas, do Felipe Roquetti, era originalmente direcionada à Paula, mas eu acho que outros podem também ter comentários sobre isso. Como lidar com o fato contraintuitivo de que, para evitar discriminação algorítmica e distorções, pode ser necessário coletar mais dados pessoais do que menos, né? E aí, nessa linha coletar mais dados, né, tem também uma pergunta aqui sobre se há possibilidades ou potenciais de utilização dessas tecnologias em outro sentido, no sentido oposto, né, para uma política criminal mais democrática, como, por exemplo, uso de big data e algoritmo de inteligência artificial em pesquisas sobre o sistema criminal para conhecer melhor o sistema, identificar viés raciais, né? E aí, uma outra, resumindo outras questões, uma outra formulação é se vocês não consideram que o problema mais sério pode estar
nos dados e no uso descontextualizado e não necessariamente nos algoritmos. Tem uma pergunta que destoa um pouco e eu vou colocar também, e aí é em outro sentido, né? Veio como um comentário, mas me parece que pode ser comentado por algumas pessoas aqui, no sentido de que quem já tentou arguir uma nulidade em juízo no processo penal, relativa ou absoluta, já sabe que o questionamento vai ser em vão. Então, enfim, se alguém tiver alguma experiência sobre isso para discutir, relativa ao processo, para colocar também. Eu sugeriria que vocês seguissem na ordem das falas, e quem tiver observações sobre qualquer das perguntas, faça, não necessariamente comentar todas, já no sentido também de comentários finais. E aí a gente fecha, tá bem? Queria já antes agradecer de novo as contribuições de todos. Foi um painel muito rico. Então, vou passar primeiro para o Maurício. Obrigado pelo convite. Aprendi bastante hoje. Foi um prazer compartilhar esse espaço com vocês, né? Parabenizo o Internet Lab pelo evento. Eu vou considerar o seguinte, não tem como, né? Você tem no Brasil, de direção seletiva do sistema penal, um SESC centenário de determinações raciais, de classe, né? Não é possível você, nem você projetar isso, né? De que seria possível coletar aquilo que é determinado pelo sistema de justiça criminal como fundamento de um prognóstico, evidentemente vai seguir as mesmas determinações acumuladas, né? Nisso, a aparente novidade dos recursos atuariais coincide com a mais vulgar e pedestre criminologia etiológica positivista da virada do século XIX, porque ela vai ser autorreferenciada, ela é completamente tautológica, né? Lembrem que, por exemplo, dos experimentos significativos, tanto na Europa continental quanto insular, o acúmulo de pessoas presas que coincidia com um padrão fenotípico, né? As características biopsicofísicas dos condenados serviam para informar a teoria de quais eram as determinações do sujeito criminoso, né? Então, os traços físicos, por exemplo, que eram constatados nas prisões, serviam para orientar um programa punitivo em função desses traços. E aí, o que acontece? Você vai direcionar a repressão contra essas pessoas que vão abastecer a prisão e vão convalidar a tese que é pressuposta. Então, quando você tem a validação necessária da premissa na execução do controle social, enfim, não é científico, né? E portanto, a hipótese de que você conseguiria fazer isso de maneira fora do campo da heurística, né? Que é o que implica esses atalhos de conhecimento orientados por uma razão informada, por exemplo, para prognósticos de risco atuariais, é inviável, não é factível. Né? E também me chama a atenção, gostei muito da exposição da Paola, logo em seguida, naquilo que eu consegui ver, porque eu tive, enfim, uma questão doméstica simultânea, mas eu achei interessante, porque no finalzinho da apresentação dela, ela cita pontos positivos, né? E eu coincido com todos os pontos negativos que ela indica. Mas diria que os pontos positivos dela também são negativos, porque não vai ter menos crime, né? O que a gente sabe historicamente é que quanto mais se usaram prognósticos de risco, mais criminalização teve, e como não existe criminalidade sem criminalização, então vai ter mais crime, né? O giro punitivo não é só coincidente com o uso de mecanismos atuariais, ele é determinado, né? É uma determinação do encarceramento em massa, o crescente uso de mecanismos atuariais. Depois, o segundo elemento, que é mais informação, melhores decisões. Não, quanto mais decisão você tiver, como diz o Henrico, né? Quanto mais informação você tiver, a partir de uma realidade social desigual, brutalmente repressora, racista, classista, piores as decisões vão ser, porque você vai naturalizar essa desigualdade e supor que ela se apresenta de maneira atuarial neutra. E o sentido de dizer que vai ser melhor porque vai ser mais direcionado, né? Como ela falou, more targeted, mas é pior ainda, porque se já tem pretexto para que a massa dos, principalmente homens, jovens, negros e com pouca escolaridade, seja um alvo preferencial, agora você tem uma justificativa científica para fazer isso. Então, se numa lógica aleatória, por exemplo, da polícia, numa blitz, você para um a cada 10 carros,
para uma lógica atuarial orientada pela repressão, você só vai parar o carro que tiver um sujeito negro dentro. E isso não vai ser fruto de preconceito, vai ser fruto de informação atuarial acumulada como naturalização da repressão. Então, aqui o direito tem que ser absolutamente implacável, certo? Não é possível, e veja, eu testei todas as hipóteses, o Henrique mencionou inclusive o uso do Compass, né? Vale ver quem financia o Compass, né? A North Point, né? E que empresas que financiam a North Point e mantêm ela vendendo. Vão vender o Compass para nós mais cedo ou mais tarde. Uma gestão moderninha, essa meio laranja, do Novo, do Dória, etc. Vai vender esses pacotes atuariais. Nós vamos ter que engolir esse negócio, porque os programas de controle social são assim, vendidos de cima para baixo. A gente vai comer esse troço com arroz e feijão, como o povo colonizado que somos. E a única coisa que o direito pode dizer, do ponto de vista da decência do direito, é dizer não. O sistema de justiça criminal não pode operar com critérios atuariais. Ele tem que funcionar a partir de valores e valores estruturados como garantias individuais. Eu sei que isso não é moderninho, né? Eu sei que isso é quase que uma regressão aos fundamentos do iluminismo jurídico penal, mas ou a gente se salva nisso, ou fora tudo aquilo que a gente voluntariamente entrega para o controle social, como também disse o Henrique, né? Que a gente dá de presente pelo uso de mídia social, que a gente deliberadamente entrega como sacrifício da privacidade em nome de cliques, fora isso, esse sistema vai se avolumar e aí vai se realizar a profecia tal qual a Paola descreveu, né? De tanto em relação ao policiamento, a atuação dos promotores, a atuação dos juízes, né? Já de partida, como eu disse, é o único lugar em que eu vi uma pequena possibilidade de uso democrático era uma questão minúscula, na fixação da pena de multa. Porque hoje a pena de multa é feita de maneira arbitrária, não tem critério. Nem mesmo quando no direito penal se usa aquele, né, o critério da fixação da pena de multa, capacidade econômica do sujeito versus gravidade da lesão, nem ali esse critério consegue ser jurisprudencialmente referenciado. Então talvez ali uma lógica atuarial ajudasse a melhorar, a acertar isso, né? Especialmente também na punição de colarinho branco. Mas enfim, eram essas as considerações gerais que eu tenho para fazer, né? Em relação a prognóstico de risco, em relação ao uso da lógica atuarial, tem luz no fim do túnel, mas é o trem vindo. Muito obrigada, Maurício. Eu vou passar para a Paola fazer as considerações dela. Thank you so much, Yeah, thank you for your comments also, Mauricio, and also I will start by answering the question that was directed to me, and I will say that it's not necessarily that we have to collect more personal data, but we have to collect more diverse data in some cases. Like, I agree with Mauricio that more data, and this contradicts my presentation, actually. Like, more data doesn't mean better decisions in some ways, in many ways and in many cases. But it does, and it can create the illusion that we have, that we are making better decisions, right? Like, I totally agree with that. So not even like, collecting more personal data, we will have or we will solve those contradictions. Now, why do I say that with these technologies and algorithms and data, we're going to see less crime? And I think that's also not true, and I agree with Mauricio. But the reason I say this is because, at least in my experience, a lot of people believe or trust police in many ways. So it's very hard to make the case to convince someone that everything is bad. So I'm trying to paint a more not a bad scenario or not as bad on a scenario, because the cons should speak for themselves, and I think they do. Like, we have a lot of reasons not to
not to pursue these technologies in the criminal justice systems. If you ask me, I will say that we should veto them. Like we should never use them. And they should, like even in previous presentations, I've said that compass and risk assessment technologies should be prohibited completely. And also I'd like to say that for the record that I think facial recognition should be prohibited. And also any other type of technology that reduces accountability of public servants and public processes. But having said that, how do you convince people that who love the police and they and think police is okay and that they do as best as they can, that this doesn't happen? Like, this is kind of like an argumentative tool that I use to say, hey, not everything is bad, but what is bad is super, super bad, right? So basically, I agree with Mauricio, and yeah, but I still think that maybe we can open more spaces for debating these ideas if we paint two scenarios. Like we ask our audiences to decide by themselves if the cons are more important than the pros. And it's also why I only made a list of three pros that are very not very convincing, and that was on purpose. But thank you anyway, and thank you for the invitation. It was super, super interesting to hear all the presentations. I really like the discussion and the questions. So I'm glad I'm here, and thank you so much. Muito obrigada, Paula. Eu vou passar para o Juan fazer as considerações dele. Sorry, I was trying to unmute. I hope I'm on the right channel now. And I'm going to put my video back. Thanks again for the invitation. This was a super interesting panel. I love the presentations and the discussion. I think this is just a journey, just the beginning of a journey where these topics are going to become even more relevant. Because as I mentioned in my presentation, cybercrime is on the rise. Technologies can be used in a very good way. But unfortunately, there's groups of people that are using it to harm other people, right? And they are using the latest technologies, including the technologies that we're discussing in this panel, right? And the big question is, what do we do about those, correct? And I'm hopeful that civil society is gonna find a way to address them and face them, but our legal systems are not prepared internationally to do their mission as they used to do before, because technology is evolving very, very quickly, and we need the participation of everybody to try to solve these legal issues, right, in a very practical and in a very good way. So I really valued the different views that were presented today. Because, as I said, nobody can resolve this issue of cybercrime alone and the use of data to protect people. So we all need to have more dialogue and continue the discussion going forward. Thank you again for the invitation. A gente que agradece pela participação. Juan, obrigada, e vou pedir então para o Henrico fazer as palavras
finais aí do evento e a gente fecha. Henrico. Obrigado, Mariana. Bom, acho, na verdade, acho que já foi contemplado com os outros comentários, eu falei bastante também, mas, enfim, acho que é isso. Não tenho mais muito a acrescentar também, não quero passar muito tempo, mas foi excelente, gostei muito de ouvir as outras apresentações, as pessoas tão qualificadas, discussões tão ricas, e foi um prazer estar aqui nesse painel hoje também. Então, obrigado a todos e a todas. Eu queria só, então, novamente agradecer aos painelistas, às painelistas, as pessoas que ficaram com a gente aqui até esse horário. Foi um excelente painel. Obrigada pelas contribuições de vocês. E convidá-los, convidá-las para as próximas mesas do Congresso, acompanhem a programação. A gente tem eventos até a semana que vem. E esses temas ainda vão ser, de alguma forma, tocados em outros painéis. Então, assim eu fecho. Boa noite. E espero encontrar vocês em breve. Boa noite. Boa noite.